Não desista, isso vai tirar o fundo do poço. Eu quero ler uma palavra aqui para vocês, muito importante, que é João 16, 33. Tenho-vos dito isso, para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Olha só que bacana, né? Tende bom ânimo. Esse tende bom ânimo é uma das maiores capacidades que Deus deu pra gente. Qual é essa capacidade? É a capacidade de decisão. Quando a gente está no fundo do poço, quando a gente está deprimido, triste, a gente tende a ter a atitude de ficar naquela situação, né? Mas é uma decisão, na verdade. Você decidiu, seja por N motivos, porque o corpo está dando vários estímulos de tristeza dentro da sua cabeça e você está dando vazão a elas. Mas se você decidir, por exemplo, levantar, que nem eu agora levanto, você não consegue? Então, a mesma capacidade que você tem de escolha de ficar na cama deprimido, você pode escolher levantar e fazer o que precisa ser feito deprimido. Isso é tende bom ânimo, porque ele vos capacitou a ter, a se levantar, a se decidir, a insistir, é o poder de insistir em cima daquilo que aparentemente é extremamente negativo. Esse é o maior poder que tem, que você tem. Nós, todos nós temos. Eu já utilizei muito isso, mas eu utilizo muito. Tem certas coisas, certas obrigações que eu tenho que fazer, que às vezes a gente levanta sem fazer nada, é uma correria do dia a dia, um monte de coisa para poder fazer. Mas eu falo assim: olha, eu não estou com vontade de fazer nada, não estou com meu humor muito bom, tá? Às vezes eu fico meio triste, normal, como qualquer ser humano. Mas eu falo para mim mesmo: eu vou fazer, eu vou insistir. Eu não quero nem saber o que o corpo vai achar, sabe? Parece que está levantando uma tonelada. Meu corpo parece que ele tem uma tonelada. Mas a capacidade está toda aqui. E olha só o bacana, quando você decide fazer, passar por tudo isso, a capacidade de decisão, de insistência, é aquela frase que exemplifica bem isso, que é: eu sou o capitão da minha vida. O que é o capitão da minha vida? Eu tenho um controle sobre a minha vida, eu tomo a decisão. Mesmo contra todos os estímulos, eu decido fazer. Aí eu vou e começo a fazer as coisas. E automaticamente, no meio do processo, os estímulos começam a vir, aquela tristeza começa a diminuir, aquilo começa a perder força, porque eu insisti, eu nem estou lembrando, estou nem prestando atenção. Eu estou tão focado no trabalho, nas coisas que eu preciso fazer, que aquilo vai começando a perder atenção na minha mente e vai deixando de lado, e outras coisas acontecem, pronto, você saiu do buraco. Esse é uma. Olha, eu falo para você como, em primeiro lugar, como humanista, tá? Não é você fazendo. Para esse caso. Não é você fazendo meditação, não é você esperando magia. Cara, nesse caso específico, é a maior capa simples, mas que ninguém fala, que é o ensinamento de Jesus Cristo. Simples, mas extremamente poderoso. A maior capacidade que Deus deu pra gente chama-se decisão. Então, não é remédio, não é nada, cara. Para você sair do poço, é você decidir. Você se levanta do seu lugar. Para isso também é preciso que você confie em Deus. Que ele vai, peça a Jesus Cristo, ele falou: venha até mim, vós que estou cansados e sente sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Ele falou isso. Então pede a ele e vai fazendo. E vai fazendo o que precisa ser feito. Mesmo sem nenhuma vontade, é o poder da insistência. Eu tenho certeza que você vai conseguir, porque na minha vida eu consegui vencer tudo dessa forma. As outras coisas, o que a gente ensina aqui, são importantíssimos, mas você precisa exercer essa capacidade, que quase ninguém fala, é uma coisa, parece ser uma coisa tão simples, né? Mas é uma coisa que te funciona. Que se eu ficasse esperando, sentir alegria, calma aí, vou sentir vontade para eu poder gravar esse vídeo, eu não tinha feito nada, não tinha aberto canal no YouTube, não tinha estudado, não tinha feito nada. Se fosse por esperar um estímulo para eu poder fazer, quase nunca a gente tem estímulo. Quase sempre a gente faz as coisas porque a gente decide, a gente sabe que tem que fazer. Tem pessoas que estão precisando desse trabalho,
e a gente faz o que precisa ser feito. E lá na frente, aí no meio do caminho, começa a vir as benefícios, né? Mas primeiro, para você sair da inércia, sair desse buraco onde você está, é o poder de decisão. E quando você confia 100% em Deus, nossa, aí, cara, a confiança na vitória é certa, porque Ele está contigo, não existe nada ali que te possa. E, cara, a gente precisa enxergar que não acontece nada na nossa vida que seja ruim. Tudo é para o nosso crescimento. Tudo é para o nosso crescimento. A gente deveria, quando acontece uma adversidade na nossa vida, a gente procurar interpretar o que que aquilo quer, que aquilo quer ensinar, onde eu estou errando, eu quero aprender, vida. Se apareceu isso na minha vida, eu quero aprender. Eu não quero que isso aconteça novamente. Eu quero aprender para passar para a próxima fase, para aprender o próximo passo. Então, vamos fazer, vamos analisar, vamos interpretar. Entendeu? Espero que tenha ajudado. Gratidão.